Yuri takuya na kaza kiko DJ Matrix direta mbese da Sulaya tepe. Era tudo por amor. Quando se amava, se davam flores. No tempo do Quanzaburu, nosso saudoso quando soube dele, só bastava 50 simbeu pra comprar piteu. No tempo do Quanzaburu, Gasparito não era mi. Se comprava na loja do povo, e o povo comia. Se comprava na loja do povo, e o povo comia. No tempo do Quanzaburu, alambamento era tradição, garrafão de vinho na mão e na carta 50 simbeu. Hoje o Guanza ficou esperto, mamauê, mamauê. Na carta do pedido, agora embora, dólarê, vamos parar aonde mamar. Hoje o Guanza ficou esperto, mamauê, mamauê. Maria não quer flores, quer embora e desiver a cruz, vamos parar aonde. Só me resta é chorar, mamauê. Cuya na casa aqui com DJ Matrix diretamente da Colândia, certo?